Thank you.
Tô aqui com a Souto MC. Souto, queria agradecer a sua disponibilidade, você ter desenvolvido esse material, você participar aqui desse em São Paulo. É um prazer conversar com você. E para já dar start a nossa conversa, eu queria entender como é que você chegou à cena do hip hop. Eu sei que você tem uma ligação com a música desde muito cedo, né? Antes de mais nada, agradecer pelo espaço, pelo convite. Eu tô muito feliz em ter participado, tá sendo incrível. E é isso, agradecer mesmo. Como foi a minha chegada? Eu comecei a ouvir rap desde muito cedo, assim. Eu não era daqui da capital, né? Eu tive a minha infância e cresci em Itacoaxetuba. E lá o rap é muito forte, então a gente ouvia rap quase todo dia. Quando eu vim pra cá, pra capital de São Paulo, eu vim com isso na cabeça, mas sem ainda entender que poderia virar um trabalho, sabe? Era muito mais por hobby, porque eu gostava de escrever e de cantar. E aí, com a ajuda de alguns amigos, as outras pessoas foram vendo e me disseram que aquilo poderia, assim, virar um trabalho, e cá estamos. E você, a sua música, ela tem uma conexão, né? Você tem um lance de ancestralidade indígena muito forte. Como é que tem... Conta pra gente também sobre isso, e como é que foi ter seu pai participando no disco? Eu tô nesse processo, né, de entender, de retomada, de entender de onde a gente vem, quais são as nossas histórias, e é um processo que ele é muito dolorido, ao mesmo tempo que é muito, te responde muita coisa, você entender essas suas raízes, mas ao mesmo tempo é muito dolorido, mas é um processo que tem que ser respeitoso, tem que ser feito com sabedoria, com força, e sempre ouvindo as pessoas que estão há mais tempo na luta, né. E, poxa, até meu pai foi incrível, assim, na construção do disco, abrindo o disco, meu primeiro disco. Eu e meu pai, assim, a gente teve um tempo em que fomos muito relutantes um com o outro, até ele entender, de fato, que eu queria trabalhar com hip-hop, com rap. Então, ter ele nesse trabalho, para mim, é muito importante. Sempre ter membros da minha família dentro do meu trabalho é mais importante, porque o objetivo é esse, é para minha família mesmo. Souto, e conta pra gente também sobre essa mistura do seu trabalho, né? Você tem uma coisa, muitos elementos interessantíssimos de samba, de música indígena, de hip hop. De onde veio isso? O ritual, ele foi pensado tudo nessa ideia de música brasileira, em todos os ritmos, né, dos milhões de ritmos que tem a música brasileira. E se tratando do assunto, tem alguns elementos também da música indígena, da música originária. Eu sempre gostei muito de samba também. Durante um tempo eu fui membro do Terreiro de Compositores, que é um coletivo de compositores de samba da cidade de São Paulo. Aprendi muito lá, foi muito importante ter esse contato. Afinal, minha família lá em Itaquá também ouvia muito samba e era muito próximo da gente. Bom, é isso. Eu acredito que dentro da música brasileira tem tanta musicalidade incrível que a gente possa explorar, pra gente ouvir, pra gente aprender. E eu quis trazer isso pra dentro do rap, né? Acho da hora, acho importante. Rap, né? Acho da hora, acho importante. O que você tem de plano pro futuro? Se tem alguma coisa que a gente pode esperar do seu trabalho? E conta pra gente também o que vai ser esse seu show na Sync. O que a gente pode esperar da sua apresentação? Olha, para 2021 já tem alguns planos rolando, sim, mas vamos todos com calma, que na hora certa a gente vai falar sobre. E, bom, sobre o meu show, eu espero que vocês gostem. É uma pequena amostra do disco, uma pequena amostra do show da Souto MC. Eu tô morrendo de saudade de fazer show, espero que no ano que vem vocês possam ver esse show ao vivo, e é isso. Super obrigado por ter topado, por ter participado. Um prazer conversar com você. Obrigada. Principalmente logo. E aí, última coisinha, passa pro pessoal suas redes sociais, por favor, pro pessoal conseguir acompanhar seu trabalho também. Para quem quiser acompanhar no YouTube, Souto MC, Instagram, Souto MC também. Tem todas as entrevistas, todos os showcases, todo o material tá lá no YouTube. No Instagram também tem bastante coisa interessante. Então é isso, Souto MC, você me acha em tanto lugar. Obrigadão, Souto, um prazer. Obrigada, gente. Salve, salve, sim, São Paulo. Eu sou Souto MC, comigo DJ Maíra. Salve! Muito obrigada pelo espaço, pelo convite. Espero que vocês gostem. E é isso, vamos nós. Caça e caçadora, dor e curadora,
Dores são professoras, correr não é escolha, o que aprendi não foi à toa. Caça e caçadora, dor e curadora. Dores são professoras, correr não é escolha, o que aprendi não foi à toa. Tropeço em peças pensadas, montadas pelo próprio eu, mapeando caminhos onde o que eu era se perdeu. Ó, em meio à incerteza, coloquei minha carne à mesa e pergunto a mim mesma como você se atreveu a rasgar véu e abrir cicatrizes em busca das minhas matrizes, sem saber como dói e doeu. Em meio ao asfalto, resgatar nossas raízes e gritar que os meus existem almas livres que um dia alguém prendeu, me defendendo e sendo minha acusadora. Na minha cabeça ecoa, você não passa de uma farsa. Enquanto eu tento ser minha intercessora, eu sou minha própria agressora, querendo só voltar pra casa. Isso não passa e eu olho no espelho, vejo como me assemelho ao monstro, e do monstro eu sou criadora. Minha própria dádiva, dívida, sou cobradora, minha própria usurpadora, sou minha caça e caçadora. Ei, caça e caçadora, dor e curadora. Dores são professoras, correr não é escolha, o que aprendi não foi à toa. Caça e caçadora, dor e curadora. Dores são professoras, correr não é escolha, o que aprendi não foi, ó. Meu espírito é como um casuro, me transformo, deformo e às vezes eu me enclausuro. Voltando mais forte sem medo e da luta, da morte eu enfrento, não fujo. Sou leia e rujo, sabendo quem sou, nunca mais me anulo. Não me deixo levar pelo seu jogo sujo. Ei, tentaram matar a verdade, tentaram matar minha língua, quiseram minha identidade, eles querem nós morrendo a míngua. Como árvores nessa cidade, renascemos mais forte ainda. Nossa força, ancestralidade, não existe quem mate, que a terra não finda. Sem medo os caminhos eu faço, protegida e guiada nos passos, com coragem enfrento o que for. Não me vence o seu cansaço, se caio eu mesma me refaço. Céu azul eu voo como um condor, amando minha história, meus traços na minha memória me entrelaço, aprendo a lidar comigo com amor. Fortaleza, peito de aço, não sou mais pegado no laço. Hoje eles que são caça, eu sou filha de caçador. Caça e caçadora, dor e curadora. Dores são professoras, correr não é escolha, o que aprendi não foi à toa. Caça e caçadora, dor e curadora. Dores são professoras, correr não é escolha, o que aprendi não foi à toa. Certo? Essa canção que vocês ouviram se chama Caça Caçadora. Tá dentro do meu disco Ritual, foi lançado em 2019. É um disco que fala sobre um processo de retomada de identidade indígena aqui em São Paulo. Fala sobre a realidade da minha família e desse processo que aconteceu comigo, que está acontecendo. Um processo que precisa ser feito com muita sabedoria, muito respeito, muito cuidado. Estamos aqui caminhando com a força dos ancestrais, certo? Vamos nós para a próxima, então. Vamos de retorno. Ei. Ei, ei. Quanto tempo de nós foi tirado, quanto tudo que é nosso é negado. Ano após ano tentaram, mas olha pra nós, todos retornaram. Quanto tempo de nós foi tirado, quanto tudo que é nosso é negado. Ano após ano tentaram, mas olha pra nós, todos retornaram. Filhos da terra, de volta pra terra, todo canto do mundo é seu lar. Nossa alma não grita mais berra, nosso canto é guerra que atravessa rio e mar. Não vou mais roubar, não vou mais ousar da história de um povo se apropriar. Coca não é enfeite ou brinquedo, se exige respeito, repensa antes de usar. Não deixamos de ser o que somos por conta de um celular. São mais de 500 anos que eles causam danos visando apenas cédulas. Territórios originários e não fundiários, herança viva secular. Pensar nas crianças, o levante e avança trazendo vitória incrédula. Querendo a cultura, querendo o legado, querendo a pintura, querendo o sagrado. Não somos só figura pra ser estudado, somos ruptura de colonizados, feitos de bravura não domesticado. Força que perdura, não catequizado, eles capturam, traz escravatura. E nós é que tem que ser civilizado. Dispensa elogios
exótica. Homenagem racista patética. Nossa presença além de estatística. Lógica sexista de ética. Sem tempo pra ser didática. Queremos prática enfática. Que tanto se fala, se vê por completo, não só objeto de sala de aula. Entre dor e trauma, história e drama. Carrego na alma das histórias trama. De raiz nordeste, como Cajarana, Ceará, Agreste, sem raça ariana. Somos Sussuarana, somos Sagarana. Em saga, em busca, e nada ofusca. A volta pra terra de Pindorama. Salve DJ Maíra. Quanto tempo de nós foi tirado, quanto tudo que é nosso é negado. Ano após ano tentaram, mas olha pra nós, todos retornaram. Quanto tempo de nós foi tirado, quanto tudo que é nosso é negado. Ano após ano tentaram, mas olha pra nós, todos retornaram. Quanto tempo de nós foi tirado, quanto tudo que é nosso é negado. Ano após ano tentaram, mas olha pra nós, todos retornaram. Quanto tempo de nós foi tirado, quanto tudo que é nosso é negado. Ano após ano tentaram, mas olha pra nós, todos retornaram. Certo? Todos retornaram, todos estamos retornando. É, dentro desse disco tem várias questões falando sobre esse retorno, assim. É importante também falar sobre como está a situação da gente aqui no Brasil, tá ligado? Enquanto governo. Já era muito difícil, está sendo cada vez mais difícil a partir do momento que uma pessoa que está na frente, ela se declara totalmente contra povos indígenas, enfim, contra a nação com a qual ele deveria se preocupar. E aí, pensando nisso, eu fiz parte de um projeto que se chama Primavera Fascista, parte 2. Quem puder assistir, tem lá no YouTube, tem em todas as plataformas. É um momento muito importante para o rap. Afinal, o rap sempre foi esse instrumento de denúncia, de falar do que está rolando. Então, tem muita ideia ali importante de ser ouvida. Eu tive a honra de participar, e a minha rima é mais ou menos assim. Abriu a caixa de Pandora no Brasil. A quem se choque, a quem se apavore, e a quem sempre viu, quem sempre se serviu de um sistema vil que nos mata e nos apaga séculos a fio, com o mesmo perfil de quem vende navio, que descobriu não, o certo é quem invadiu, persuadiu e perseguiu, tentando extinguir, mas olha bem, vocês não conseguiu. Em salas fechadas, sales que passam boiadas, males que vivem há décadas, matando mato e vales. E o que eles analisam, nossa vida, quanto vale? Se seu sobrenome é Silva ou se é sócio da Vale. Vetando o máximo pra quem pede o mínimo. Votaram no extermínio, por fissura ou por fascínio. De uma volta à ditadura pros gringos ter o domínio. Que entre 20 anos e no comando os mesmos assassinos. É isso. Vamos prestar atenção que a gente volta pra ver se a gente não tá elegendo assassino de novo, certo? Vamos nós. Ei. DJ Maíra na produção, no beat, certo? Salve, escutar as minas. Salve, Spotify. Ei. Através dessas folhas, resgate, música, debate, caneta afiada pro front. Pulamos suas grades, fazendo da arte a volta por cima com talento e dom. Sempre é mais que um som, é refúgio, dores afinadas em tom pra fugir dos naufrágios. Fazendo interlúdio de van é estúdio, quero ver vocês falar que eu sou sexo e sufrágio. Entre forças e flagelos, entre flechas e martelos. Não queremos mais mártires cárceres, eu quero a parte que é nossa sem muros e sim com elos. Corações puros, singelos, nunca otários, sinceros. Trampando sério, com muito esmero, sem padrão, sem patroa pra fazer pra nós nosso império. Eu me reintero, reintegro cada pedaço meu. Integro meu espírito ao rito pra afirmar meus passos. Só quero o que é justo e o que é meu. Foi com muito custo e é com muito pulso. Foi poucos impulsos que a vida deu. Cada não é um aguço, sem tempo pros ganso. Componho e não canso, lamento pra quem não percebeu. Esse chão é meu e não é vocês que vão roubar. Seu histórico de invasão deixou confusão e uma imensa dor secular. Nossa cara é se curar, se organizar, nunca mais nos catequizar. Retomada a morada do nosso lar. De uma vez por todas, demarquem já. Ei. Não há um marco temporal, certo? Ei. Leoas rugem e nunca fogem. Vozes que surgem cada vez mais forte. Vida ou morte, morrer não é opção. E as que se foram, canto pra ressurreição. Ei.
Leoas rugem e nunca fogem. Vozes que surgem cada vez mais forte. Vida ou morte, morrer não é opção. E as que se foram, canto pra ressurreição. Certo. Ressurreição. Fala dessa produção, minha parceira, que a gente fez junta. Acho importante. Super. A gente participou do projeto Escuta as Minas. E eu fiquei de fazer o beat, né? Produzir a música e a Souto chegar com a rima. Foi. Foi e muito aí, especial, né? Foi muito. A gente tava trocando a ideia sobre esse resgate da ancestralidade, né, indígena dela. E aí eu falei, bom, podemos fazer um beat nessa vibe, né? Sim. Mas também sem caracterizar muito, sem ficar... Sem estereotipar, sem né, sem ficar parceira? Estereotipada, total. E aí, cheguei nessa flautinha aí. Ficou bem bonito, assim, bem sincero, bem especial. Esse projeto foi muito da hora, assim, de poder estar junta, fazendo música junta, construindo junto, tá ligado? É isso, música é uma parada de contato, de estar junto, não tem como ser mecânico, né, parceira? Exatamente, e foi, eu acho que pra nós duas, uma espécie de ressurreição mesmo, né? Total. Total demais. É isso. Foi muito especial. Foi muito especial. Vamos nós. Ei, ei. Vamos de Selena. Ei. Entrada solene na cena, tipo Selena não Gomes. Vem Quintanilla, vem Quila, meu nome não anula. Meu sócio Anil, quem é não se esconde. Pra falar tem um monte, mas não tava lá pra ajudar escalar os meus montes. Ó, no meu corpo don't touch, no futuro eu honro quem fechava ontem. Não entendeu, explico o talento, eu dedico com força e afinco do rap. Aprendiz, trabalho, triplico, vamos ficar rico. Isso é recompensa, os meus mais felizes, conseguindo o que eu quis. Pra além de dinheiro, curar cicatriz. E cá como Zico, estilo de Dico, me chamem de Imperatriz. Herança é Bartolina, Cisa, caneta alcança quem precisa, sem me cansar, sem me esquecer das promessas e das premissas. Sou Clara Camarão, onda não me leva, a mira é precisa. Minha voz vocês ouvirão, conheço minha raiz, não tem quem cisa. Incansavelmente o coração me guia, voando alto enxergo como águia. Na mente desiste e ele prosseguia, quem dividiu minha sede merece minha água. Incansavelmente o coração é quem me guia, voando alto eu enxergo como águia. Na mente desiste e ele prosseguia, quem dividiu minha sede, ó, quem merece minha água. A lírica dispara e a palavra não para, mais uma registrada e o meu corpo fica o dara. A letra em brasa e a rima virou uma tara. Miss América em ação, duas dimensão, uma é minha vida, outra composição. Minha composição, lealdade, respeito e disposição, sem poder pra parar nessa posição. Poder da criação é minha missão, saímos do fundo do nosso quintal pra virar pra esse mundo revelação. Cantar que levanta, levita do mal, me afasta, evita, joia rara, cara, pepita, sem ideia, parasita. Vou sem hesitar, como danças no hábito, música vem pra me habitar, vem pra raptar. Descarga elétrica, electra, sem trepidar, desvio de almas decrépitas. Eu tô apta, quero epitas, convicta, racionalmente intacta, impacta. E nós tacta, nesse campo não tem quem me empata. Sua maldade não mais me infecta, eu não caibo em caixas compactas. Certo, minha gente, eu sou Souto MC. Muito obrigada, assim, São Paulo. Comigo, DJ Maíra, certo? Salve, muito obrigada. Muito obrigada a todo mundo que fez isso possível. Assistam Selena, produzido pela Ganga Prod, produtora audiovisual só de mulheres. Escutem o disco Ritual. Muito obrigada, One RPM, pelo espaço. E é isso, minha gente. Vamos nós. Quem gostou, dá aquele salve. Souto MC.